2014, acabou de terminar a coletiva de imprensa aqui na piscina Maurício Pomar, a piscina do Botafogo. As quatro equipes estão muito animadas para vencer. I'm pretty excited just to be here once again. This is my third year here. It's always a great meet. It's a fast meet. It's what we like. You have world record holders, world champions. Quem de vocês ama estar aqui todo dia nadando? Rio de Janeiro. I'm here as part of Team USA for the Fast Lane event put on by Event Sport. Tomorrow morning we'll be doing some racing. I can actually see our pool right there on the bay. Satisfeito, o Brasil está de parabéns, os estrangeiros também estão de parabéns por vir para o Brasil, um evento tão bacana antes das Olimpíadas. If Rio de Janeiro can host the Olympics, even a tenth of what we've experienced here, that Effect Sport has put on here, it's going to be an amazing time. Queria agradecer muito aos patrocinadores que tornam esse evento possível. Primeira vez que o Brasil foi campeão do desafio Piraquê Raia Rápida, por 7 centésimos, então a gente não poderia ter um final melhor. Valeu!